Vitor Martins, ele faz uma pergunta interessante, professor. Será que os guardas municipais que hoje ficam com aqueles revólveres que, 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 que filmam as placas dos carros para multar os motoristas aqui em São Paulo, será que eles tinham uma outra função antes dessa de multar os motoristas? Professor? É incrível o valor das multas, Tiago, é fabuloso. Ele colocou uma estrutura de ódio, de ódio, porque Fernando Haddad tem ódio, por exemplo, às pessoas que têm carro. Né? E ele finge... Que ele anda a pé de bicicleta. Mentira! Que ele usa o carro e tal. Agora, nós temos efetivamente um dos piores prefeitos da história da cidade de São Paulo. E isso é inegável, ninguém vai dizer que não. E a questão do Haddad é muito grave. Hoje, inclusive, o editorial do jornal o Estado de São Paulo chama de molecagem o que ele fez. E eu usei a mesma expressão aqui no Jornal da Manhã Ontem coisa de moleque que ele fez de falsificar um documento público, artigo 299 do Código Penal. E na edição eletrônica, no caso do Wall, Folio Wall, o Eduardo Colèse, o editor de Cotidiano chamou de criancice, né, dessa falsificação. É mais do que isso, é um crime, é um crime. Ou seja, nós temos um prefeito que além de não trabalhar, Comete sucessivos crimes tal. Esse é grave, ele tem de ser processado. Eu espero que o Ministério Público faça alguma coisa. São 55 vereadores, um. Entre, ele falsificou a sua agenda e ainda deu risada no mesmo dia, quando há uma chuva para mostrar fragilidade do serviço público. Morre uma senhora. Morre uma senhora. E o que ele fez? O que o Jaiminho fez? Ele foi lá da, da assistência àquela família. Ele sabe o nome da senhora que morreu? Ele fez alguma coisa? Não! Não, nós temos um sujeito incapaz, incompetente, que não gosta da cidade. Qual é a nossa saída? É evidentemente enxotá-lo da vida pública pelo que eles não gostam, através do voto da democracia que eles odeiam. Lembrar que ele faz parte do PT, e o PT é um partido político, na verdade, que se esconde é uma organização criminosa, travestida em partido político do qual ele faz parte.